tema de hoje, os modinha. Onde vivem, o que fazem, como se reproduzem, o que comem. Galera, eu tô fazendo o vídeo em duas partes, eu tinha feito um, eu vou colocar ele depois porque eu tinha esquecido de falar algumas coisas. Então depois você vai pegar ali. O modinha é aquele carinha que... Cara, menino, tudo que é vive numa fantasia de caminhão, que acha que é tudo uma grande brincadeira, um grande esporte, uma grande... É prancha atrás do caminhão, nada contra. Tem cara aí que bota prancha, tudo. São trabalhadores normais, como eu, como qualquer outro. Cara que enfeita caminhão, que é dono de caminhão. Se eu fosse dono de caminhão e tivesse condições, pô, eu ia andar com caminhão rodas Alcoa, ia grafitar meu caminhão, acho bonito. Mas eu não posso, eu sou empregado e meu patrão não permite, pô. O modinho, ele só gosta de caminhão lindo e fantasioso. É, você pode ver que ele já te pergunta uma coisa. Ô, por que você não arqueia o caminhão? Por que você não pode coloca umas speedline? Speedline é aquelas rodas bonitas na frente, com duas cores e tal, você entendeu? Pintada por dentro de uma cor, outra cor. Ele chama de speedline PX. Ô, teu caminhão tem PX, qual tipo de PX? Ele nem sabe como é, mas ele vê na internet, ele articula aquilo e... Ele quer mostrar que tá por dentro. Ele não entende nada de caminhão. Se eu falo que tua roda é raiada, ele pensa que é uma roda de bicicleta. Se eu falo que é com castelo, ele pensa que você vai colocar castelo do Pará ali das rodas ali, entendeu? Ele não sabe. Ah, no outro vídeo ali eu falei óleo diesel no kart. Não, é óleo de motor no kart, só corrigindo. Porque ele tava empolgado no vídeo ali, acabei falando bobagem. Ele não sabe nem quanto que vai de óleo de motor no kart. Não sabe onde fica as engraxadeiras do caminhão. Ele não sabe nem para que tem que engraxar uma quinta roda. Ele não sabe nem o que é uma quinta roda, muitos deles, né? Acho que quinta roda é é mais um... é o volante. Então tá bom, galera. E o modinho, ele quer acompanhar. Ele quer estar dentro... BR e tal. É nóis, é o perigo, os ninjas na madrugada. GB, o que? GBS, GBB... BRB, sei lá o que, esses troços aí, nada contra também, quem faz parte de um grupo é bom, que anda bem unido, os caras andam tudo agarrado aí, tudo de boa, um precisando de um, outro ajuda, a parte, mas o modinho ele se reproduz na rede social, ele vem, genético, sai daí, desce, vai pra caixinha, Não derruba areia aí, eu já falei pra você, já... Mas eu... olha o que você fez ali. Cheio de areia ali, vai pra caixinha. Sai daí de baixo. Aí, o modinha, ele acha que entende caminhão. Ele vê, ele pega a linguagem de PX. É, pá, não sei o que, tá. Ele já pergunta se o seu, por que você não arqueia o caminhão, por que você não põe um tanque de alumínio, por que você não põe a roda de alumínio, por que você não usa speedline, por que você não usa PX. Esse é o modinha. Ele não entende por que, como, de que forma, de que jeito que funciona um verdadeiro transporte, entendeu? Ele acha que é tudo aquilo que ele vê, tá, nos flogão, na mídia, aquelas quebradas de asa. Ele já pergunta se você deu quebrada de asa, o que você acha de quebrada de asa. É. Ele pergunta se você usa rebite, você toca de noite. Para eles acham que todo mundo que toca de madrugada é... Entendeu? Esse é o modinho. Não entende nada de caminhão, ele acha que sabe tudo. Não sabe nem quanta... O que é um rolamento de roda, o que é um pino rei, o que é uma ponta de eixo, o que é um diferencial, o que é uma mola. Ele não sabe. Ele sabe porque ele tem um Google ali, né? O Google, ele procura tudo. Mas tira o Google da mão dele, ele que fica totalmente perdido, né? O negócio dele é chegar e tirar foto da frente do caminhão, que esse caminhão arqueado, tudo amarrado, bonito, parece uma teia de aranha, assim. E tá lá... Ele só tá o modinho. O modinho, ele é... Ele é uma espécie que não se acaba nunca, viu? É, sai um, vem outro. E ele tem vontade das coisas, mas ele não sabe das dificuldades. Ele acha que o transporte é tudo aquilo, a fantasia, é uma coisa de outro mundo modificado, aquilo que ele vê no CD, nas músicas e coisa lá, todo balanço pra cá, balanço pra lá. Não. O modinho, ele... O que que ele come? Ele toma Red Bull e come Doritos na frente do computador jogando simulador truque, achando que é aquilo ali a vida real. Nada contra a rapaziada que joga simulador truque. Eu acho até bonito. Maravilhoso, legal se distrair.
O que eu não gosto é que esses caras que não entendem nada, eles às vezes querem falar alguma coisa pra você, que é porque não tem certo. É que às vezes tem muita. A gente vive aprendendo. Às vezes a gente aprende até com quem não sabe, porque às vezes a curiosidade daquele que não sabe desperta o teu entender para que você aprenda alguma coisa. Então, nada a ver. Mas é engraçado de ver, porque eles criam muita fantasia na cabeça. Então daí tem aquele grupo de piazada, gente, antigos caminhoneiros, que já foi, que não foi, que deixou de ser, que eles vão passando as coisas e os caras vão criando, às vezes, os modinhos, ele não entende por quê, como, de que forma, que funciona um transporte. Daí ele acha que é tudo uma fantasia, que é tudo uma brincadeira, que é banco socado no chão. Já me pergunta, oh, por que você não soca o banco no chão? Pô, porque eu não quero ficar sentado no chão, cacete. Eu quero ficar na minha posição confortável. Aí os caras colocam o banco lá, o cara senta lá no chão, fica só a cabeça, com a dirija assim, olhando por cima. Não sei por quê. Eu tenho certeza que ele não está confortável. É só para aparecer. Mas, cada um, né? Isso aí é independente. Se o cara tá bom para dirigir daquele jeito, tá bom. Mas o Maldinho, ele acha que todo mundo tem que ser assim, daquele jeito. Caminhão arqueado, roda isso, roda aquilo, daquele jeito. Mas não é assim. O transporte, ele tem, existe regra. Principalmente você, a gente que trabalha em empresa, que é empregado, a gente não pode fazer o que quer. Eu sou totalmente rastreado. Se eu abrir a porta aqui, já usa um sensor, mostra lá na central que eu abri a porta. Se eu abrir aquela porta, tem sensor. Se eu parar, eu parei aqui, tem que se justificar porque eu parei. Por isso tem o rastreamento aqui. Eu toda hora pergunto o que aconteceu, o que aconteceu. Então não é assim. A movimentação do meu caminhão, a velocidade que eu tô rodando é rastreada. É tudo. Então, existe a parte de quem é autônomo, né? Que o cara é independente, ele faz o que quer com o caminhão, vai aonde quer e pronto. Então, só que tem muitos modinhos, ele acha que a vida é aquilo ali, é tudo assim, não é. Mas tá bom, galera. O importante é curtir caminhão, gostar, respeitar a nossa profissão, respeitar cada uma, cada motorista no seu estilo, no seu jeito. Se um gosta de trabalhar mais profissional, mais devagar, tranquilo. E ele vê qualquer coisinha, ele já fala, é cururu, cururu. Cururu, que eles falam na linguagem dos modinhos, é aquele cara que trabalha, que tem paciência, trabalha devagar, tranquilo, dorme de noite, não faz loucura na estrada, anda devagarinho, entendeu? Então eles chamam de cururu, porque eles acham que o cara, pra ser bom, ele tem que velocidade, ultrapassar o outro, fechar o outro, jogar automóvel pra fora, jogar motoqueiro pra fora e andar que nem louco nas rodovias. Esses são, se intitulam ninja. Ninja é nóis. Não é assim, galera. Muitas coisas erradas. Por isso que você vê a maioria dos jovens hoje, aí de 20 até 35 anos, vivem morrendo à toa na estrada. Porque querem imitar os outros numa coisa que não é brincadeira, é sério. Mas tá bom, cada um. E um verdadeiro profissional, ele tem que ter consciência e responsabilidade. Isso aqui, ó, é responsabilidade, não é um brinquedo. Só isso. Galera, um abraço, tudo de bom, felicidades, tamo junto. Curte o caminhão, curte o vídeo. Vai ver, os modinhos já vão dar um negativo ali no... Vamos ver quantos modinhos vai aparecer nesse vídeo aí, que vai dar um não gostei ali. Tá bom? Valeu, galera, um abraço. Galera, bom dia. Vamos rir um pouco. Tema de hoje: ô modinha, onde moram? O que fazem? Como se reproduzem? Galera, tem muita gente que fala de os modinha e não sabe o que é. Eu vou dar uma definição mais ou menos pra vocês. O que é os modinha? Modinha. Eu falo, modinha. Modinha é aquele cara que não sabe porra nenhuma de caminhão, não sabe nada de estrada, e vê os outros que sabem, que gostam de caminhão, que existe uma galera que manja, que tem tio, tem avô, tem pai, tem isso, tem aquilo tudo no caminhão, e ele quer se engrupar, ele quer ser também da galera ali. Então ele é chamado de modinha. O que acontece, modinha? Ele não sabe nem o preço do diesel. Outra coisa, ele anda cheio com aquelas camisas GB não sei o que, EB não sei o que lá, SPQ não sei o que lá, e não sei o que, mas não faz nem ideia para que serve aquilo lá, o que significa. É cheio de fantasia na cabeça e não faz nem ideia como que funciona um transporte. O modinho, ele vive postando foto lá de caminhão, vive falando na internet, nossa, você viu o turbo daquela, não sabe nem o que é um turbo,
Não vai nem, não sabe nem para que serve a função de um tubo, de uma turbina. Nossa, meu, você viu lá aquela turbina com pente? Na cabeça dele colocaram um pente lá assim no cabelinho da turbina. Ele não sabe o que é aquela, mas ele vê os outros falar e ele acha que é interessante falar e comentar aquilo. Então daí ele fala pra. Tá na moda, né? Tá na moda, é modinha que ele sabe. Aí ele vê os caras falando de speedliner, de isso, aerofólio. Ele não sabe nem pra que serve aquilo ali, mas ele comenta, porque ele vê a galera comentando, né? O modinho ele se reproduz nessas redes sociais, entendeu? Porque ele nunca, às vezes ele nem sai de dentro de um apartamento, não sabe nem o que é um cheiro de asfalto, não sabe nem o que é um cheiro de lona. Aí ele se reproduz em redes sociais, e Facebook, Instagram, alguns migraram do antigo Orkut, então ele se reproduz nessa região aí. O habitat natural deles é a internet. Eles não saem dali, eles não vivem em outro lugar. Só vivem ali na internet, Facebook, nos sites de flogão de caminhão, e isso, aquilo e outro. Ah, e tem outros aí, tem uns que montam flogão, né? Tirando meus amigos flogueiros profissionais aí, né? Tem uns que montam flogão e começam a roubar foto dos outros aí e colocar lá, olha só, galera, pá, olha, entendeu? Ou se não, às vezes ele pede pra mãe lá na beirada da pista, tirar uma fotinha e põe lá pra dizer que tá na moda, que entende. Nossa, cara, olha que cinto de três irada. O cara não sabe nem o que é. Não sabe nem quanto que faz um motor de. Quanto que vai de óleo diesel no motor de kart de um 113. Não sabe nem quantas marchas tem. Ah, mas ele procura na internet, ele acha. Claro, evidente. Esse é o autêntico modinha. É. Vive acompanhando. É. Eu não consigo imaginar. Ele vive acompanhando essa galera aí de turma de ninja, de GSB, BBZ, para poder estar tá sabendo as novidades e ver como é que funciona o negócio ali, né? Senão ele fica fora da moda, ele é o tal modinha, né? Aí sai um caminhão novo, ele, Google, para saber como é que funciona, e joga lá na rede social para dizer que ele tá por dentro do assunto, tá inteirado, né? E o modinho é o seguinte, eles andam em grupo nas redes sociais tentando captar alguma coisa para poder manter seu blog, suas páginas ali, suas comunicações, né? Então esse é o tal modinha. Ele nunca sujou a mão de graxa, não sabe nem quantas castanhas vai numa roda raiada. Ah, mas ele procura na internet, ele acha. Ele nunca. Comeu uma marmita em cima de um volante, ele não sabe o que é ficar atolado num barro aí 3 dias, 3 noites, numa estrada ruim e escura, não sabe o que é dormir na virada de um posto aí vários dias com o caminhão estragado. Esse é o modinho. Então ele acha que tudo é fantasia, é tudo. É. Ninja, prancha! Esse é o tal modinho. Daí ele vai no. Às vezes ele vê, ele fica louco pra ver um caminhão bonito pra ir num posto, pra ele lá. Tira foto lá do lado, pra postar na rede social pra dizer que ele tá no esquema ali, né? Que ele tá na onda ali dos caminhoneiros da galera da rodagem. E é o modinha. Mas se perguntar uma coisa, até tento pegar um desses aí, que ele tiver fora longe de um computador ou de um smartphone, e faça uma pergunta técnica de um caminhão pra você ver se ele sabe. Não sabe porra nenhuma. O mamão, ele sabe dizer o que vi falar, já foi do assunto. Pergunta com ele quantos litros vai de diesel no cárter de um 113. Pergunta qual a média de um 113. Meu amigo Paulo perguntando. Pergunta para ele quantos quilômetros roda por litro tal caminhão, determinado trecho, determinada carga, como é que é a distribuição de uma carga. Ele sabe, porque só sabe fazer assim, ó. Modinha, a onda. Valeu, galera. Só para descontrair, jogar a conversa fora. Cada um. Ainda bem que tem essa galera que gosta, que curte, independente se entende de caminhão, se não entende, se só fantasia, se cria joguinho, computador. É maravilhoso. O importante é gostar da profissão, respeitar, de alguma forma, de forma ilusão ou de forma brincando, gostando de caminhão, para mim já é meu amigo, tá bom demais. Não importa como, de que forma. É só pra tirar uma onda mesmo com os caras aí que não manja nada e tá cheio de ninja, cheio de não sei o quê, papapá, BR e tal. Pra zoar com os caras aí. Mas tá de bom demais. Gostou de caminhão, tá aprovado. Não interessa como. É nós mesmo. Tamo aí. Mas tem uns caras que não respeita a gente. Acha que sabe mais do que a gente e quer dar opinião errada. E pode ver que vai ter uns modinhos aí que vai dar um negativo aí embaixo aí no vídeo. Aí. Ah, os ninja aí, ó. Os bons mesmo que conhecem a área vai dar um.
um gostei e vai comentar. Vai ter um modinho que vai chegar lá e vai, ó, dar. Beleza, galera? Um abraço, tudo de bom. Ótima terça-feira pra todo mundo. Um bom dia. Tchau.